Pessoal, imagina, você mora em Mogi Guaçu, próximo a um rio que dá nome à cidade. E nessa margem do rio existem chácaras, existem sítios, existem até mesmo casas. E uma pessoa hoje foi com os amigos buscar minhoca próximo ao rio Mogi Guaçu. Ela mora ali. E aí ela viu uma movimentação estranha próximo ao rio. Foi chegando perto e se assustou. O que é que tinha perto do rio Mogi Guaçu? Um jacaré. É isso mesmo. Põe a imagem do jacaré na tela aí, ó. Ó, essa foto foi tirada de longe, ó. Jacaré no seu habitat natural. A cidade vai crescendo. Bom, tem clube, tem chácara, enfim. Ali próximo ao rio Mogi Guaçu. E olha quantas fotos agora, ó. Eu não tinha visto todas essas fotos, não. Acabaram de chegar. Resultado: pessoa falou, bom, deixa eu ver o que que eu faço, né? Vou chamar alguém. E aí acionou a Mogiplay. A Mogiplay acionou a Polícia Militar Ambiental. E a Polícia Militar Ambiental foi lá ver como é que está a situação deste ilustre morador das margens do rio Mogi Guaçu. Tenente Ivo, qual é a situação que foi encontrada? Esse jacaré está bem de saúde, está tranquilo? Ele vai ficar por ali mesmo ou vai ser removido? Conta pra gente, tenente. E é com muita satisfação que eu me reporto a você, a todos os participantes aí do canal Mogiplay, né? Para estar falando aí do nosso atendimento, né? Da ocorrência aí do jacaré que você acabou reportando para nós, né? De imediato aí foi gerada a demanda, né? Nossa equipe aí já fez o atendimento aí de pronto, né? Uma resposta bem rápida aí por parte da Polícia Militar Ambiental. E de fato foi sim constatada, né, a existência de um jacaré nas imediações aí do local que foi apontado, no caso aí nas imediações aí do Ilha Clube, né, no município aí de Mogi Guaçu. Então realmente foi verificada ali a existência de um jacaré, e aí a gente analisando, né, considerando que ele se encontra praticamente aí no seu habitat natural, né? E que talvez, né, talvez exista aí um risco mínimo, né, para as pessoas aí que moram nas proximidades, né? A questão aí de um eventual ataque, né? Alguma manifestação de agressividade aí por parte desse animal, que é um animal nativo, né? Pertencente à nossa fauna nativa, portanto, é um animal protegido, né? Então nós vamos, fizemos os devidos registros, né? E vamos aí estar consultando o Departamento Estadual de Fauna do Estado de São Paulo, que é o chamado DEFAU, né? Ele que cuida dessa parte de fauna em todo o estado, né? Principalmente aí a nossa fauna nativa. E vamos estar verificando se eles vão recomendar, né? Ou não recomendar que se faça a remoção do animal ali do local que ele está. Considerando, né, reforço que ele está ali praticamente no seu habitat natural, né, que a gente tem vários corpos hídricos ali, né, uma vegetação bem densa e tal. Então ele praticamente ele está ali no seu habitat natural. É por isso que se faz necessário consultar o DEFAU, né, sobre a recomendação de estar retirando ou não ele dali daquele local. E havendo, né, obviamente um parecer favorável, né? Nós vamos articular uma ação conjunta com o Corpo de Bombeiros. Já conversamos aí com o pessoal do Corpo de Bombeiros, que inclusive já estiveram no local aí, também, e por hora, obviamente, que afastaram, né, a questão de risco de acidente com pessoas, né? E aí, havendo esse parecer favorável, então nós vamos fazer essa ação conjunta aí com o Corpo de Bombeiros para tentando, né, a tentativa aí de estar capturando e removendo esse animal aí para um outro local, obviamente um local também adequado, né, propício à sua sobrevivência, né? E obviamente após as devidas recomendações aí, né, que a gente fala técnico-veterinárias. Por hora está tudo bem com o jacaré, que na verdade, é uma jacaré fêmea. Rafael estava brincando comigo aqui agora há pouco, falando que é jacarô. Pelo amor de Deus, jacaré Tomou a vacina. fêmea.
É uma senhora. E a gente acabou de receber mais imagens, né, Rafael? Imagens dos ovos da jacaré isso ali. Mesmo. É isso, Rafael? Boa noite. Boa noite. É isso mesmo. Está aí a foto dos ovos da jacaré fêmea, a nossa amiga jacaroa. E até como eu estava com o tenente, eles não acharam na hora que eles foram lá fazer o trabalho, Gil Costa. Eles não acharam. Como ele estava falando para mim agora, acabou de chegar a informação que eu mandei essa foto para ele. Ele falou assim que como as pessoas estavam próximo, provavelmente ela escondeu esses ovos para que as pessoas não achassem esses ovos dela aí. É, vai ter que haver todo um manejo, um acompanhamento, né? Porque já que muitas pessoas usam aquelas áreas ali com chácaras de recreio, com o próprio clube ali, as pessoas pescam naquela região, tanto é que a primeira pessoa que encontrou estava indo lá pegar minhoca para pescar, vai ter que ter toda uma atenção aí. E a Polícia Militar e Ambiental já está ciente, bombeiro já está ciente, o DEFAL informado, e a gente vai continuar acompanhando a história desta ilustre moradora ali da região próxima ao Ilha Clube.